Bom dia, galerinha do YouTube. Olha o sucesso dessas máquinas de cortar cabelo, gente. Pode até usar para fazer barba. Olha o material dela. Ela aqui na nossa loja vem nessas caixinhas. Vem os acessórios dela, os pentes, o cabinho de carregar na energia. Ele é R$ 25 na loja. Atacado, galerinha, sai a 20. Caixa fechada com 100 unidades, sai a 18. Ela vem nessas embalagens aqui, ó. Fazemos entrega para todo o Brasil. Uma unidade aqui na nossa loja é R$ 25, para revenda é 20. Caixa fechada com 100 unidades, sai a 18. Sucesso de venda. Olha o material dela.